dois. Você, aí cai logo uma vez. Um, dois, três e... Olá, queridas e queridos! Eu sei que eu estou atrasada com esse vídeo. Eu já deveria ter postado ele no final do ano ou no comecinho do ano, né? Mas ainda é janeiro, nós estamos no final de janeiro já. Eu trouxe esse vídeo. Mas assim, não foi porque eu não gravei antes. Eu gravei, mas deu um errinho na gravação. E acabei tendo que refazer o vídeo. Quanto tempo a gente não grava nesse cenário? Não? Nossos quadrinhos, nosso cantinho, faz muito tempo que eu não gravo aqui. Na verdade, esse vídeo era pra ser gravado na sala, mas o tempo mudou, tá chovendo, graças a Deus. A criançada tá gritando na porta da minha casa, literalmente não dá. E então, o que que eu fiz? Eu resolvi vir gravar aqui. Então é isso, bora lá pro nosso vídeo e parar de enrolação. O vídeo de hoje são metas para 2019. As metas de 2018 eu lembro até hoje, vou deixar um link aqui pra vocês verem. Não comprei foi nada. Mas as metas para 2019 é: primeira, chegar a 1k definitivamente aqui no nosso canal. Sim, bater a meta de 1.000, de 1.000 inscritos pra poder... pra gente poder fazer aquela nossa festa, nossa comemoração. É lógico, toda vez que entra um inscrito novo, pra mim é uma festa, é uma felicidade, não é mentira. Mas é uma coisa que eu coloquei pra mim, porque senão eu ia ficar muito ansiosa e ia estar fazendo festa o tempo inteiro, né? Mas então é o que eu fiz. Prometi pra mim mesma que a primeira festinha do canal, a primeira comemoração seria de 1k e a gente estamos quase lá. Estamos em 975. Falta muito pouco pra gente bater. Então, ajuda aí, se inscreve no canal pra gente. Por favor, deixa seu joinha já, tá? A segunda meta: chega a 10 seguidores no Instagram. Será que a gente consegue? Quero muito chegar a 10k no Instagram pra poder falar assim pra vocês, assim: tem vídeo novo no canal, é só essa setinha aqui, ó. Sobe a setinha. Tô muito doida pra fazer isso. E eu não posso fazer porque eu ainda não tenho 10k. A terceira meta é trabalhar pra mim mesma. Vocês estão vendo? A vizinha de baixo. Isso que é mandado no meu prédio. Vou trabalhar pra mim mesma. Como assim? Eu trabalho pra mim mesma, mas tipo, não precisar de agência nem nada, tá? O que eu quero é trabalhar em casa, pra mim, com o meu horário, sem precisar ficar dependendo de agência ou empresas, entendeu? Quarta, tirar carta. Não sei dirigir. Quinta, e é que eu já comecei a ir pra academia, mas agora eu vou fazer uma emenda aí. Ir pra academia e ficar. Tipo, pegar firme na academia. Danificar, ficar bem bonitona, né? Sexta. Tirar uma motinha pra mim. Uma vizinha. Eu quero muito uma vizinha. Porque realmente eu preciso. Não dá pra ficar dependendo do táxi, de ônibus. Tá bem difícil, bem tenso. Depender de ônibus assim, de táxi. Então, uma das metas... tirar minha motinha. Sétima, ser fitness. Não consigo ser fitness. É sério, gente, eu não consigo. Falou pra mim assim: se eu paro comer doce, eu tô comendo doce porque eu sou muito rebelde. Eu não consigo. O Lucas tem brigado muito comigo porque a gente começou a academia e tamo na dieta e eu burlo a própria dieta pra poder comer doce. Então assim, né, tô tentando, vamos ver se eu consigo até o final do ano, se eu consigo pegar firme na parte de ser fitness. Preciso ser fitness, meu pai. Oitavo, mudar para uma casa. Sim, eu pretendo mudar para uma casa. Por quê? Porque, gente, não dá. É domingo, tô tentando gravar pra vocês, o que acontece? O vizinho de baixo tá com som alto. A criançada gritando na minha porta. Quem é que consegue trabalhar assim? Ninguém. Ninguém consegue trabalhar assim. É lógico, eu sei que em uma casa não vai ser muito diferente, que vai ter vizinhos, que os vizinhos podem brigar, podem... Tudo bem. Só que assim, a partir do momento que tá no... Entendeu? Eu escuto o que eles estão conversando aqui do lado. De verdade, eu escuto o que eles estão conversando aqui do lado, porque as paredes são finas. Já numa casa não vai ter isso, porque o vizinho não é... parede grudada, entendeu? Então, assim, sim, eu pretendo
focar e mandar para uma casa. Deus abençoe que eu e o Lucas consigamos mudar para uma casa, porque vai ser tensa a coisa. Nona, vender o apartamento. Há 2 anos a gente está com um apartamento na OLX e no Facebook para tentar vender, e até agora a gente não conseguiu vender. Então esse ano a minha meta é conseguir vender esse apartamento, sim. Por quê? Esse apartamento é herança da minha mãe. Ele era da minha mãe e ficou para mim e para minhas irmãs. A mais velha não quis, desistiu da parte dela e deixou para mim com a Marina, né, minha irmã do meio. E daí a gente tá tentando vender já faz tempo, porque ela tá precisando de dinheiro para construir lá. E eu quero para dar entrada em uma outra casa aqui, né? Décima, chegar a 5k de inscritos aqui no canal. Até dezembro. Será que a gente consegue? Eu tô trabalhando bastante pra isso, gente. Tô bem focada pra conseguir isso. Décima primeira, chegar a 50k seguidores no Instagram. Outra meta que eu acho alto, mas se a gente conseguir, nossa, tô realizando um sonho, de verdade. E décima segunda, que eu já estou tentando colocar em prática, mas tá difícil, que é postar vídeos 3 vezes na semana. Gente, eu tô olhando pra baixo porque a colinha tá aqui, tá? Senão eu não ia lembrar de todas as metas que eu tenho aqui, porque é muita meta, tá doido? Tem mais metas que eu pretendo, que eu tenho, mas assim, eu não coloquei ainda, porque assim, são metas que não estão certas, não tenho certeza se é isso que eu quero, entendeu? Mas as que eu tenho certeza que eu quero são essas, e que eu sei que eu vou me esforçar ao máximo para bater, são essas, ok? E essas são as metas do ano de 2019. Eu espero muito que a gente consiga bater, que vocês me ajudem a bater essa meta, tá? Dependo muito de vocês para conseguir bater a maioria, quer dizer, algumas, né? Então, assim, me ajuda aí, se inscreve nesse canal, deixa seu joinha pra divulgar, tá? Vai lá no Instagram, me segue no Instagram, @seabramaria, tá? O link tá aqui na descrição também, ok? É isso. Um grande beijo. Tchau!